beneficiou em grande parte. Documentos mostram que uma ação do governo federal brasileiro facilitou a exportação de madeira extraída ilegalmente. Nós daqui a pouco vamos assistir a essa reportagem. O Palácio do Planalto... Bom, depois a gente dá a resposta do Palácio do Planalto. Eu vou perguntar para a técnica qual reportagem nós vamos chamar agora. Alô, técnica? Tá. Nós vamos seguir, então. Nós tivemos um problema técnico aqui, por isso não conseguimos apresentar essa reportagem que eu mesmo acabei de anunciar, mas ela vai ser apresentada daqui a pouquinho. Nós temos notícias, então vamos seguir... E vamos em frente, daqui a pouco a gente volta com esse assunto. Bom, tem um incêndio florestal atingindo desde ontem uma unidade de conservação no Morro de Santo Antônio, em Cuiabá.